Eu acho que a gente não se torna artista. Eu acho que artista nasce artista. Desde criança eu quis ser artista plástico. Eu lembro que, muito pequeno, no colégio, ao invés de pintar, de colorir, enfim, como as pessoas, as crianças normais faziam, eu adorava colar. Quando eu tinha aqueles desenhos, as professoras davam pra gente preencher com cor, geralmente eu adorava recortar e colar, pedia para colar. Em casa era a mesma coisa, eu tinha uma parede no meu quarto que era cheia de colagem, que eu inventava umas imagens e tal, de gibi. Minha mãe ficava maluca, mas eu acho que desde aí já era o comecinho, né? Eu acho que, mesmo sem eu saber que a colagem seria a minha vida, ela já estava ali desde o começo. Mais tarde, quando eu estava na faculdade, rolou um trabalho que eu não lembro qual era a matéria, mas a gente tinha que fazer um trabalho que a gente nunca tinha feito antes, para uma exposição no hall de entrada da faculdade. E como eu sempre gostei de Marilyn Monroe, eu tinha feito ela de várias formas, eu tinha pintado, tinha feito gravura e tal. Aí eu falei, poxa, eu vou fazer uma colagem. Demorou um tempão, o resultado para mim não ficou muito bom, mas aí eu levei e as professoras adoraram e tal. E aí virou um hobby, eu fiz muita coisa. Então, quando eu vi, eu tinha uma exposição em casa. Meus professores falaram, poxa, mostra isso pro Marchand e tal, e eu mostrei. E em uma semana a gente fez a minha primeira exposição, isso em Curitiba, e foi muito bacana, porque aí que eu vi que era um hobby que ia virar uma profissão. Eu comecei a fazer todo o circuito de galerias do Paraná e tal, e aí a exposição começou a viajar. Quando eu vi, tava em Nova York, Angola, Alemanha, então isso. Para um artista que está começando, assim, é incrível, né? Eu acredito que a arte ela não tem obrigação de explicar nada logicamente. Eu acho que é óbvio que ela através de uma obra concreta, ela faz a gente, o ser humano, ter novas percepções, né? Mas nada disso, existe uma obrigatoriedade de ser explicativo. Eu acho que isso é muito emocional, isso muito é muito de cada um. E isso desperta em cada um sentimentos ou valores ou ideias que realmente a obra de arte, quando ela consegue fazer isso, ela cumpre o seu papel. Eu vejo a imagem e dali vai surgindo. O processo, na verdade, inicia quando eu tenho que pesquisar as cores. Porque não é igual uma tinta, né, que você mistura dali e consegue o tom desejado, né? É papel, então de uma folha de revista se aproveita muito pouco. Para dar todo aquele nuance, daquela junção das cores que se misturam entre si, ali tem uma gama muito grande de tons variados que dá, né, o efeito final. Bom, depois disso é o cortar, depois de pesquisar é o cortar, e que leva um certo tempo, e o grande final é a colagem em si mesmo, que é aquele momento da inspiração maior que a imagem vem aí e ela chega. Na verdade, eu não trabalho, eu brinco todo dia. É uma brincadeira séria, óbvio. Tanto é que a colagem ela remete às coisas de infância, aos trabalhos manuais e tudo mais. Isso é legal, isso é lúdico. Mas ao mesmo tempo, como virou trabalho, ela tem que ser uma brincadeira séria e eu adoro porque sai um pouco do convencional. Eu gosto da técnica da colagem porque ela me permite viajar muito e ao mesmo tempo ir para uma linha da pop art, que é a brincadeira com essa coisa de reinventar a própria mídia. Usar essa ferramenta, esse material que já vem impresso, desconstruir e construir uma nova imagem. Isso é muito legal. E você acaba brincando, né?
Mas assim, ao mesmo tempo, tipo, viver de colagem e representar o Brasil lá fora, ser um dos únicos artistas que vivem e trabalham com colagem, isso é coisa séria. Mas acho que o que eu mais me identifico com a pop art é o fato de como ela era usada, entendeu? A grande brincadeira da cultura da, né, da massa, de fazer as releituras e isso tudo, essa crítica à sociedade de consumo, mas de uma forma alegre, divertida, super, eu acho, eu me encaixei e acho que o fato de dela ser uma arte na época não considerada tão elevada quanto outros movimentos artísticos, essa acho que é o grande lance, a brincadeira. É você partir de uma coisa que alcança, que atinge a massa. Então, se alguém fala que a minha arte é comercial ou critica grandes artistas que são comerciais, eu acho que a única resposta é dizer que a vida é um comércio. A gente vive de vender as coisas o tempo todo. E se o meu quadro está na novela das 7 ou das 8, ou na revista, ou na propaganda, isso pra mim acho que só me enobrece. Eu acho que é legal porque eu tô alcançando o meu objetivo, que é mostrar minha arte pra todo mundo, sem distinção. Eu comecei do caminho inverso, comecei a fazer sucesso lá fora, a ser reconhecido no exterior, o que é uma pena, né? Porque o Brasil é tão rico, com tanta gente incrível, mas a gente, infelizmente, tem que começar de uma forma, e o meu processo foi esse, foi lá fora. Eu dei sorte de trabalhar com grandes galeristas da Europa, e hoje em dia eu trabalho com uma grande galeria, que é uma das maiores. Na verdade, ela é uma distribuidora de galerias, então meu trabalho vai para lá e de lá vai para o resto do mundo. Galeristas de várias partes, de vários países compram os trabalhos e é legal porque acaba chegando para pessoas que eu nem imaginava. Aqui eu fui aos poucos conquistando território e até agora foram mais de 20 temas em várias exposições feitas pelo Brasil inteiro. Abrir a minha própria galeria realmente foi um sonho realizado, assim, acho que o maior que eu já tive. Ter o meu próprio espaço onde eu pudesse terminar uma obra e sem críticas ou positivas ou negativas, enfim, e ter uma parede para expor, eu acho que isso é o sonho de qualquer artista plástico. Quanto à galeria, eu acho assim, eu queria que fosse a extensão da minha casa. Eu queria que fosse alegre, divertida, eu queria que tivesse o conceito de ser um estúdio. A opção foi deixar tudo branco, do chão ao teto, às paredes. Eu acho que assim, a brincadeira com os objetos, com os móveis, uma coisa meio de querer realçar as obras que já são tão coloridas. E eu acho que isso foi o grande barato, acho que foi a bossa. Eu confesso que eu me preocupo muito mais com o público, que é o comprador final. Mas eu nunca tive problemas com a crítica. Muito pelo contrário, eu sempre fui valorizado. Eu lancei a exposição chamada Porno Poética, que na verdade foi um divisor de águas na minha vida, porque eu, sem intenção, mas querendo fazer uma brincadeira séria, eu fiz 5 temas ligados à pornografia. E um deles foi um Jesus Cristo que eu fiz de recortes pornográficos. E enquanto a igreja foi contra, a crítica só me valorizou. Eu acho que isso ali realmente, como eu já disse, foi um divisor de águas. Eu tenho um cunho social muito forte na minha obra. Isso desde o material principal, que são as revistas, né, que é o material que seria jogado fora e eu acabo reaproveitando, até o tipo de cola que eu uso, a madeira, que é a minha base, que é de reflorestamento, eu acho que isso é muito importante. Então eu acabo fazendo duas espécies de reciclagem, né? Uma que é realmente a natural e outra que é uma espécie de reciclagem artística. Eu acho que na vida, a maioria das coisas, acho que nem tudo sempre se copia, eu acho que na maioria das vezes se recicla. Eu acho assim que é muito incrível qualquer pessoa querer um quadro meu, isso é uma honra, entendeu? Isso valoriza meu trabalho e me dá muita credibilidade, não só no mercado, mas acho que enquanto artista, saber que eu tô vendendo, saber que isso é comprável, que é interessante, que as pessoas querem ter na sua parede, independente de ser gente comum ou as celebridades e tal, Ivete ter quadro meu,
os empresários, sabe? Hayke, as atrizes, Madonna. Eu acho isso muito legal. Isso pra mim é uma visibilidade incrível. É, me sinto lisonjeado. Isso é sinal que o trabalho tá dando certo, né? É sinal que eu tô não só colhendo bons frutos, mas assim, galgando um caminho e fincando os pés no chão assim com muita com uma raiz forte. Eu acho que a polêmica ela vem quando você menos espera e de um trabalho que na verdade acaba sendo bem feito e atinge um público específico que às vezes não está preparado para isso. Nunca busquei ser um artista polêmico, acabou acontecendo. Mas eu acho que esse fato é mais pelo uso das revistas pornográficas que eu brinco, né? Dessa grande brincadeira que eu faço. Que, na verdade, é um tabu. Por que que o sexo é feio? Por que que o sexo é sujo? Não tem... Todo mundo faz, né? E, de repente, você brincar com isso e botar isso na cara das pessoas, a princípio, gera um choque, né? E, na verdade, eu tô trabalhando com meu material de trabalho comum, que é a revista, só que eu tô brincando com uma revista pornográfica que geralmente todo mundo tem escondida ou embaixo da cama ou em cima do armário e de repente transformando isso em arte e ela vira o centro principal da sua parede. Eu acho que o sexo ele não tem que ser visto de uma forma feia se todo mundo faz, entendeu? Eu acho que é uma coisa bonita. Eu acho que tem que ter um certo cuidado em se fazer arte, porque ela se torna sensível ao efêmero e compromete a vida cotidiana. Se isso fere alguém, vira polêmica. Existem artistas que no ato de criar como reflexão sobre os valores da arte se perdem e sem dar muita precisão à sua revolta e mais lirismo à sua poética. E nesse caso acho que banaliza. É, na minha arte, por mais simples e complexa que seja, eu tento associar os aspectos culturais ou sociais, políticos, sei lá, históricos da humanidade a uma visão colorida do que muitas vezes não passa de um preto e branco. Se eu uso imagens de personalidades, santos, cartoons e imagens da vida cotidiana, é porque isso para mim é uma grande fonte de inspiração. Tudo isso muito rico em significados.